aqui é a sua casa. Seu lote, tudo, tu construiu tudo. O galinheirinho tá aqui. Aí vai aprender galinha de padre, senão. Ah, e de vez em quando faz uma galinha caipira? É, mesmo faz, mas é difícil, pode matar. E o banheiro? O banheiro é ali, mas o banheiro daqui é diferente. Ali. É diferente? Como que é o banheiro de vocês? O banheiro é só palha. Só a palha? Palha. Mas vai... eu quero fazer ainda, mas ainda não vou fazer ainda, não deu ainda. Essa aí que é banheiro, mas não tem como fazer palha. Ah, aqui que... é um banheiro? Então, mas tem que fazer aí. Pra minha arruma ali, vai ter que comprar motor, pia. Vamos dar uma olhada. Só pra me ter uma ideia, gente, ninguém tem, a gente vê assim, não sabe, né? Não sabe. Todo mundo vai acostumado lá com banheirinho em casa. Não, mas aquilo é diferente. Aqui é diferente. Aqui é o teu banheiro. Fazer, mas sabe o que é? Bom, como... Eu banho, agora eu trabalho no rio. Fica ali, não... tá. E depois aqui é mais para as mulheres, para as madames. Mas eu ainda vou, se Deus me ajudar, ainda quero fazer. Eu quero puxar, comprar um motor, fazer um mangueiro, um cano dela aqui, fazer uma caixa em cima, né? E fazer vaso, fazer fossa. Tudo ah, tudo. Fazer direitinho daí. É, mas tem que ser devagar, porque a gente não faz sozinho ali. Não dá, não vem assim, né? É lá aquela casa, tem que arrumar. É, então aqui, para vocês terem uma ideia, é o banheiro. Lógico. Daqui da sua casa. É, da casa. Tá certo, tá bem protegido, não, não pega vento. Não pega nada. Os abiúdos não ficam olhando. Então, mas isso que é problema. Vamos lá ver como a casa fica. Porque tem lugar que. Porque tem lugar, o banheiro é lá no rio mesmo, né? E aqui ele faz, muitas vezes, alguma pessoa tem uma água, aí já tem isso aí pra tapar, né? Pra não ficar. Esse vala aqui, sabe o que ela faz? Quando doente. Ah. Quando chove, ela passa. Pra não ficar lagado, então já faz assim. Tu faz uns valos em volta. Essa casa tá sem pai, acabou a lona. Agora eu vou pôr lá em Corumbá buscar arame, arrumar. Pessoa toda essa que aqui não tem. Tem que comprar. Hoje eu vou uma loja rodar e já vou viajar. Aqui é a sua cozinha? Aqui é a cozinha. Vamos conhecer a cozinha? Vamos, não entramos aquela vez, lembra? Vamos fazer por lá. Porque vamos entrar por lá, vamos lá. Aí tá fechado aí. Ali já é outra casa ali. Ali é outra. Ali é o quarto? É, ali é o quarto. Até outro lá. Ah, daí tu separa. Quarto, cozinha, tudo separado. Ah, você não gosta de outro, né? Aham. Agora ele tá me mostrando. Agora nós vamos conhecer a cozinha. Com licença. Só que aqui não é bagunçado, não é como na cidade, mas dá pra quebrar um galho, pra mim vale. Né? Aham. Mas aqui foi onde nós comemos aquela vez? É, aqui nessa mesa mesmo. A senhora lembra? Lembro. É, primeiro ano que eu veio. Primeiro ano. Que eu veio, daí não quis comer. Eu comi peixe contigo, eu tenho filmado. Eu almocei, eu comi. E aí, nós rezemos, lembra? Lembro, na reza. E eu vi gravado também aquela reza. O senhor gostou? Pô, claro que a gente vai gostar da reza. Então aqui é a sua cozinha. Aqui é a cozinha. E o, opa, ele tem um peixe seco. Tem ali um pacuzinho seco, isso ali é caro. Bom, é bom. Esse seco ele é gostoso, você põe arroz nele, gostoso. Então, melhor que agora não. Nós vamos conhecer o quarto. Isso é bom. Vamos lá. Aqui é doído. Tá com o pé com dor? Quando vem pra fila dói, a câmera dura vem, dói, né? Ah. Tá ali, aí tem. Você, aí tem santo, você vai correr, sabe não? Oi? Correr, aí tem santo, você entra assim mesmo? Entro, não tem problema. Aí tem santo, você corre. Ah, aqui tá bem, bem tranquilo, tem um sonzinho. E aqui vai escutar o lado do Ponte Amor? Santa Catarina? É. Olha aí. Pega bastante rádio? Que joia. E não é? A noite não é muito frio? É, não é muito frio, é de bolsa, não fica muito. Mas pra cá não é como pra lá que fica tão frio, sabe? Pra cá eu falo pra você, quando chega 12 frio, de grau de frio, já tá muito frio, né? Mas é difícil. Uhum. Não é como pra lá, de Campo Grande pra lá já é frio. E como que faz pros mosquitos não atacar quando na época? Ah, ele não faz fumaça. Não, mas como fechado é bomba. Fecha as portas, não vem? É bomba aí, com o barro, eu tô vendo bomba ali. Assim, ah, né? Daí tu passa um veneninho. Uai, é muito bom. É muito bom. É porque a gente não pode fazer demais de... Pra casa boa do material, mas tem vontade de fazer, porque a casa bem boa é bom, né? Fazer. Claro. Mas aqui é muito bonito também tudo, né? Aí eu gosto mesmo. Mas eu acho bom aqui, sabe? Eu gosto daqui. Eu... Só que não acostuma essa lição daqui lá da cidade pra botar, bem longe, custa, né? Paga passagem. Mas tem que ir, porque não tem como, né? Não tem outro meio. Aí a gente vai. Porque aqui de Corumbá é quanto tempo de viagem? Ah, de lá aqui você embarca. É 3 dias e 2 noites. 3 dias e 2 noites quando viajando? Não dá problema, né? Na verdade, dá para carga, demais, às vezes quebra a máquina, mas se não tem, é 3 dias. Você sai dela sexta-feira, por exemplo, 7 horas da noite. Aí você viaja essa noite, aí sábado o dia inteiro, domingo, a gente chega aqui 10 horas, 8 horas, como fora a parada. É 3 dias. Agora daqui pra lá é 24 horas, você sai hoje, bem, fica lá. E bonito é os passarinhos em volta cantando. Esse gosta. E o que ele vier, mas é que ele estranha, quando você vê, ele tem, aqui eu dou comendo essa tábua, ele fica assim, ó. Mas não tem agora.